mais baixo. Un plat de jour. Ah, d'accord. Alors on va vous installer. Installez-vous. Velouté de châtaigne, cabillaud et niniche bordelaise. Le gâteau chocolat. Ok, c'est bon. Le menu entier. En boisson, qu'est-ce qu'on vous porte, monsieur? Un verre de vin. Un verre de vin. Oui. Na lama aí, ó. Bonjour, un espresso s'il vous plaît. Un espresso? Ça sera tout, monsieur? C'est tout. 1,50 s'il vous plaît. 1,50. Ah oui, merci. Merci. Thank you.
quis saber quantas escadas, quantos degraus. Quantas escadas, quantos degraus. Mas não quis saber, senão... A pezinha esquerda já estava fodida. Pior ainda. Vai ser... Técnica. Aê, gurizão. Nossa senhora. Mais uma casa francesa, né? Comum, normal, né? Opa, peraí, que chaminé é essa? Bisque de mer bleu. A feu douce. Douce. Vê a temperatura aqui. Ah, 22 graus. Lá fora 14, tá bom. Apresentar o menu de hoje, né? Menu do chef hoje. Produto feito na Bretanha. Le Lille Bleu é a marca. É um bisque de homard bleu. Sal de Guérande. E o vinho é o mesmo de ontem. É um 2014 Château Lescaut Médoc. De veras. De veras. De veras. Esse está de veras. Cada um tem a sua viagem, tem o seu estilo de viagem, de viajar, né? O lance é que viajar é muito bom para qualquer pessoa. O óculos do Cegueta. Senão não lembra nada. Pô, pequenininho aqui. Não... Ah, agora sim. Então. Nessa ponta aqui, ó. Essa ponta aqui. Tem o campo municipal. Tem 7 bunkers. São bunkers. Tem um dentro do campo, então. Eu tô do lado de um. Não pode ter frescura. Não. Vai chegar no lugar, ele vai passar a mão não. Na baguete, e vai te dar assim, ó, pegar o dinheiro, vai enfiar ali, te dá a baguete na tua mão e te arromba. Se tiver frescura, nem sai do Brasil, cara, fica em casa. Aí vai ficar... Ai, que nojo, que nojinho. Fica em casa. Porque essa troca toda de germes, na verdade, fortalece, né, cara? Fortalece.
Posso desligar um pouco essa geladeira? Faz barulho, né? Essa geladeira faz barulho pra caramba. Porra, alívio! Depois tem um cafezinho. Viajar é bom, né? O vinho é necessário. Yes. Beijo, amor. Te amo. Normalement, ouais. Les herbes, basilic, ça passe partout les herbes. Mais après c'est une question de goût. Il y a des gens qui mettent du piment d'Espelette aussi, vous voyez, parce que la cuisine c'est un art, donc il faut savoir des fois. Merci beaucoup de votre attention. C'est une bonne journée et bon marché. Même, et vous avez mes coordonnées. Ah ouais. Par internet. Oui, c'est bon. Céu naturel de Guérande, Artisep Palodière. C'est bon, c'est bon. Preparar um ranguinho, macarrones com crevetes. Até agora, só surpresa boa. Tô nem aí se eu vou abrir um, se eu vou beber vinho rouge com crevetes, mas é o que eu vou fazer. Isso aqui é reserva especial, hein? Reserva especial. Cada camarão desse merece ser virado. Ai, coisa boa. Na manteiga da Guérande. Deus, o live. Puta que te lospa. Puta que te lospa. Puta que te lospa. Tacar o fogo na bagaça. Não? Agora sim. Tacar o fogo na bagaça. Oulala! Comme des oliviers, hop, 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 hop! Un peu de lait de sel. Dando uma de chef aqui. Ah, esse aqui eu já vou mandar brasa aqui mesmo. Desculpa. Show de bola. Vai ser aqui mesmo. Tamanho bom, né? Essa não é a entrada, essa é a saída. Não foi o melhor vinho. Eu devia ter comprado um branco, né? Mas
de harmonizar mais. Mas tá bom assim. Tá bem bom. E olha que tem que ir pra terceira leva, cara, porque... On the road! Mais um salzinho da Gerhand, salzinho, uma amigota, sal, camarão. Eles achavam que não estava muito bom, aí resolveram fazer um novo asfalto. Vamos ver emenda para o asfalto antigo. Oh, problemão, cheio de buraco. Uma lisca careca do Kelly Slater, porra.